Você está com dificuldade de colocar a etiqueta na sua impressora da Sato? Nesse modelo aqui, ó, WS4? Assista esse vídeo e aprenda como solucionar esse problema. Fala galera, aqui é o Márcio Nogueira. No vídeo de hoje estou com essa impressorinha da Sato aqui, uma WS4. E eu vou mostrar para vocês um problema bem comum que acontece por aí quando a gente vai colocar um rolo de etiqueta nessa impressora e parece que ele nunca fica preso, ele sempre fica solto, meio pesado, fica estranho, não fica instalado da forma correta. Você sente que tem alguma coisa errada ali, mas você não consegue ajustar e entender o que dá para melhorar. É isso que eu vou mostrar para vocês no vídeo de hoje. Mas para mostrar isso para vocês, não esquece de deixar aquele like que ajuda bastante a gente por aqui. E se você gosta desse conteúdo relacionado a impressoras e quer sempre ter acesso a esse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações e ajuda a gente a crescer, a gente que ainda é um canal pequeno por aqui no YouTube. Bom, vamos direto no vídeo. Eu vou mostrar para vocês aqui no detalhe como que a gente vai fazer isso daqui. Vamos lá. Tem o meu rolo de etiqueta. Aqui, ó. Este rolo de etiqueta, ele é de 1 polegada, certo? Eu vou colocar ele aqui na impressora. Daí vou ajustar ele aqui na guia verde. E eu coloco aqui, ó. Ele cai. Ele não fica firme. Ele fica desajeitado. Ele fica solto aqui. Ele até funciona, mas não tá legal. Eu acho que deveria ter um suporte aqui, alguma coisa que eu não consigo entender. Na verdade não, ó. Vamos mostrar para vocês como que a gente resolve esse problema. Vamos soltar aqui, vamos empurrar para a parte central, essa base aqui. Observe, tem um parafuso aqui, ó. Esse é um parafuso de rosca de mão. O que que isso quer dizer? Que você mesmo com a sua mão, você pode soltar aqui, ó. E o que que você vai soltar? Você vai soltar essa pecinha branca aqui, ó. Você vem aqui e solta ela. Soltou, ó, o parafuso é esse, a pecinha tá essa daqui, certo? Deixa eu deixar o parafuso de lado aqui. Observe que de um lado ela tem bem aquele pedaço lá que é de 1,5 polegadas. E aqui ela tem um de 1 polegada, que é justamente para poder encaixar neste tipo de rolo aqui, ó. O outro ele era muito grande, ele não entra aqui, ó. E esse daqui ele já entra. Então isso daqui é uma peça que ela vai ter a função de virar dos dois lados para você adequar conforme o rolo de etiqueta que você está utilizando na sua impressora. No meu caso, eu estou usando um que é um rolo de etiqueta que ele tem 1 polegada aqui no diâmetro, então eu vou colocar ele virado com a parte menor para fora. Então eu vou reencaixar ele com a parte maior lá para dentro e vou rosquear aqui com esse parafuso. Não precisa de chave, não precisa de nada. Vou fazer isso dos dois lados. Soltei aqui, vou virar para a parte menor para ficar para fora. Foi? Ó, ficou bonitinho. Agora, o que, que eu vou fazer? Vou colocar meu rolo de etiqueta. Coloco aqui. Travei. Olha lá, ó. Gira bonitinho, olha lá, ó. Ó, é isso que você precisava? Agora só a gente passar a etiqueta da forma correta aqui, ó, e sucesso. Vamos passar por baixo da guia. E já vamos baixar a cabeça. Bom, pessoal, vocês viram? É só girar aquela pecinha que fica presa ali, onde você vai ter o suporte de colocar as etiquetas. Girou, ela vai ficar travada da forma como ela tem que ficar, girando livre ali, sem ficar pesada, sem ficar solta de qualquer jeito. Bom, eu sei que essa dica ajudou você aí, então já deixa aquele like, ajuda a gente aqui no YouTube. E se você tem alguma dúvida, coloca aqui nos comentários, você sabia dessa dica aqui que dá pra virar ali? Eu sei que bastante gente tem essa dificuldade, então por isso que eu resolvi gravar esse tipo de vídeo. É isso daí, não esquece de seguir a gente lá nas redes sociais, @o_cara_da_impressora lá no Instagram. Tem o nosso site que tá passando aqui embaixo também, se quiser mandar uma mensagem pra gente por lá. Eu fico por aqui, até o próximo vídeo, um beijo pra vocês, fui!